Olá, meus amigos, um grande abraço a todos e hoje aqui na Coluna Drone nós vamos mostrar para vocês os três modos de voos da Betaflight. E além disso, vamos ensinar como é que eles alteram o comportamento do nosso drone. Fica com a gente que hoje você vai aprender. Salve, salve! Muito obrigado para vocês que estão junto com a gente aqui da Coluna Drone. Você que curte drones, gosta do assunto, muito obrigado por você estar conosco aqui na Coluna. Obrigado por essa parceria tão importante. Você que ainda não é inscrito, se inscreva agora mesmo na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo para vocês. Lembrando, pessoal, que esse é o canal voltado para quem está começando do zero no hobby, ou então para quem já é intermediário. Então vale muito a pena você estar inscrito aqui na Coluna Drone para você sempre receber bastante informação bacana sobre os drones. Tem muito review aqui no canal, vai vir muito mais review ainda, tá? A gente ensina bastante coisa legal que vale a pena você estar inscrito. De repente, um drone que você quer mais para frente, a gente já mostrou ou iremos mostrar. Então se inscreva agora mesmo. Vale a pena, aproveita e já deixa um like pra gente, pessoal, ajuda bastante a gente. Bom, falando sobre isso, pessoal, é o seguinte: esse vídeo aqui eu deveria ter feito já muito tempo atrás. Ocorre que, como já tem outros canais que falam sobre esse assunto, eu acabei deixando, né? Porém, um amigo meu acabou falando uma coisa que é bem verdade, que a gente tem que produzir o nosso próprio material para o nosso próprio consumo. Significa que, quando eu estou aqui explicando, por exemplo, lá no, na configuração dos drones, quando a gente vai montando, eu posso sugerir para vocês assistir o vídeo aqui da Coluna Drone. Afinal de contas, tem muitos canais que acabam, passam um tempo, o cara simplesmente deleta os vídeos e aí o pessoal fica sem esse conteúdo, tá? E hoje nós vamos falar sobre os três principais modos de voos que nós podemos configurar no nosso drone, tá? Mas antes disso, pessoal, deixa eu tirar aqui. Nós temos que entender uma coisa importante. O drone em si, não é? Ele é projetado, né? Dentro do projeto dele, dentro da controladora dele, aqui tá a controladora desse. Esse aqui é o BeFight 210. Nós já mostramos um review dele aqui. Muito legal essa maquininha, bem rápida, bem legal, tá? A controladora, ela tem um dispositivo chamado giroscópio, tá? Esse giroscópio é o quê? É um instrumento, né, que faz com que a controladora faça com que sempre o drone fique nivelado, voando nivelado assim, tá? A câmera tá com tilt, né? A minha câmera aqui tá assim, tá? Então faz com que sempre o drone fique assim, voando nivelado ou fique nivelado, tá certo? Tá. O que acontece que o pessoal acabou descobrindo que conseguiria modificar o comportamento do drone, fazendo uns ajustes, aonde faz com que o drone possa fazer manobras e tudo mais. Porque até então os drones ficavam sempre assim. Os primeiros drones, eles sempre ficavam assim, niveladinhos, tá? Voando nivelado. E aí descobriram, né, que poderia fazer esse tipo de alteração, podia dar pirueta, power off, fazia tuno barril, né? O voo ficava muito mais agradável. Para isso, pessoal, nós temos que entender o fundamento aqui dessa bagaceira, porque é o seguinte: quando o pessoal fala assim, ah, eu vou alterar, por exemplo, o modo de voo lá na Betaflight, a gente tem que entender o que que é isso, tá? Primeiro, aqui dentro da controladora, a controladora, quando ela vem de fábrica crua, vamos fazer uma semelhança com um computador, tá certo? Porque afinal de contas, isso aqui é um computador, né? E essa plaquinha aqui é um computador. Bom, essa plaquinha aqui, chamada de FC, né, ou Flight Controller, ela vem crua. Ela vem só os periféricozinhos, né, que são essas, né, esses bagulhinhos que tem aqui. E ela vem crua. Acontece que você precisa colocar uma espécie, vamos chamar assim, fazer uma analogia, colocar uma BIOS nela. É o que a gente chama de firmware, tá? Esse firmware, ele faz o quê? Ele vamos dizer assim, a base da controladora, do sistema lógico da controladora. Então ele vamos fazer essa análise, fazer essa analogia como se fosse a BIOS. A BIOS, ela não faz nada, não é verdade? Lá no nosso computador ela não faz muita coisa, não é? Eu preciso de quê? Eu preciso de um sistema operacional. Esse sistema operacional, né, que vamos dizer assim, que é a interface, né, que seria, vamos dizer assim, o Windows.
do nosso drone são os aplicativos de controle dessa firmware, tá? Que são quais? Tem várias, mas as mais populares aqui que a gente mostra, inclusive, aqui na coluna, são a CleanFlight, a BetaFlight, que é ultimamente é o que a gente está mais usando, a iNav e por aí vai, tá? Tem vários outros firmware, configuradores, né? Eles são chamados de configurators. Você está vendo a imagem dele aqui do lado, né? De alguns dele aqui do lado. Então, é esse programinha aí, que na verdade ele é uma extensão do Google Chrome. E através dessa interface é que eu consigo fazer as mudanças de comportamento dinâmico do drone através dos PIDs, que a gente chama de PIDs, tá? Ou então os modos de voo do nosso drone, tá certo? Tá. Agora a gente tem que entender o quê? O drone em si, como eu falei no começo, ele foi projetado para sempre voar dessa forma, tá certo? Quando o drone ele voa, lembra que ele tem um giroscópio dentro dele, dentro dessa plaquinha que tem um giroscópio que faz sempre o drone, ele sempre ficar assim, nivelado, tá? Sempre ficar niveladinho assim, tá certo? Ocorre que, se você quiser alterar essa característica dele sempre ficar nivelado, você vai ter que atribuir, dizer para essa controladora o quê? Ó, agora eu quero que o controle total do drone esteja comigo, tá? Ou seja, eu quero que eu tenha se caso o drone estiver de ponta cabeça, eu quero que ele fique de ponta cabeça o tempo que eu quiser, tá? Então, como é que a gente faz isso? Através do que eu já mostrei diversas vezes aqui na coluna, através dessa aba aqui, ó, que é essa aba que a gente chama de modos de voo, tá bom? E aí o que acontece? Deixa eu levantar aqui um pouquinho mais a câmera. Muito bem. Então, se eu quiser fazer essa alteração, eu tenho que informar para a controladora através de uma chave, alguma coisa assim, que eu quero que o drone passe a ficar sobre a minha autoridade. Tá certo? Muito bem. Se eu não fizer qualquer tipo de alteração, ou melhor, se eu deixar sempre o modo de estabilização ativado, o drone sempre você vai fazer, colocar os comandos e o drone vai continuar voando sempre estável, do jeito que está aqui. Tá certo? Esse modo é chamado de modo angle, tá? E por que modo angle? Porque ele tem um limite máximo de ângulo permitido que você consegue, vamos dizer assim, tombar o drone num limite máximo de angulação, tá? Por isso que ele é chamado de angle mode, tá bom? Então esse angle mode também é conhecido como stabilized. O modo stabilized e o modo angle mode são as mesmas coisas. Significa então que eu consigo, se eu der comando pro drone, deixa eu pegar aqui o meu rádio. Então, ó, mais uma vez, vamos forçar um pouquinho a mente para imaginar como o drone estivesse em linha reta aqui, tá? Nivelado. Então, se eu der potência aqui, eu deslocar o stick para frente, ele vai reduzir esses motores, acelerar esses dois motores aqui, até o quanto eu colocar. Quanto mais eu aumentar aqui a inclinação aqui no stick, mais para frente eu colocar o stick para cima, mas ele vai dar o tilt, né? Ele vai inclinar o drone até um limite máximo, no caso da Betaflight, de 45 graus, tá certo? Eu vi que alguns falam que é 50 graus, mas não. Pela documentação que eu li aqui, de 45 graus. Então, chegou aqui, se eu der batente aqui, né? Dar batente é o quê? Se colocar no máximo aqui, tá? Então, conforme eu vou colocando aqui o stick para frente, ele vai inclinando até no máximo 45 graus. Chega a partir daqui, ele não passa desses 45 graus, ele sempre vai voar nesses 45 graus. Se eu vou soltar o stick, ele dá uma freada, tá? Ou então ele volta ao voo estabilizado, né? Ao modo de estabilização, né? Deixar os motores retinhos aqui, tá? Estabilizados. Tá certo? Se eu quiser, por exemplo, fazer uma curva, também é a mesma coisa, tá? Se eu inclinar o stick para a esquerda, conforme eu vou inclinando, ele vai curvando até o limite máximo de 45 graus.
soltei o stick, ele volta à condição no, de voo nivelado, tá certo? Então esse é o modo Stabilized, ou como é chamado lá na Betaflight, chamado de Angle Mode, tá bom? Certo então? Beleza. Só que esse Angle Mode aqui tem muita gente que fala, ou melhor, tem muita gente que gosta de fazer, dar um flip, dar um roll, né? Então, flip, pessoal, é esse movimento aqui, ó. Muitas das vezes, pessoal, vocês me conhecem, sabem que eu acabo falando uma coisa, falo uma coisa, assim, não é, não, o nome não é correto, assim, o emprego daquele termo não é correto, mas vocês dão um desconto aí. Tá? Então, isso aqui é um flip, tá? Quando você gira o drone assim. Quando você gira, essa aqui é a frente do drone, né? Quando você gira o drone no seu lado aqui, né? Você dá uma bancagem, né? Que a gente chama, né, de bancagem, né? Quando você gira o drone para qualquer um dos lados, você tá dando um roll, tá bom? Que é um rolamento. Bom, é o seguinte. Então, quando você quer, você quer fazer esse flip, você quer fazer esses rolls e tudo mais, mas você ainda quer ainda que o drone te ajude a manter o voo estabilizado, né? A controladora mantenha o voo estabilizado. Eles criaram um negócio chamado de Horizon, tá? E esse Horizon, ele é uma analogia ao modo de horizonte, tá? Tanto é que por isso que é o nome de Horizon. Ou seja, você dá o flip e depois você volta a deixar o drone na linha do horizonte, voando horizontalmente, igual está aqui, tá certo? Esse modo Horizon, ele continua mantendo o giroscópio ativo, tá? O giroscópio continua ativo, porém ele permite você ultrapassar os 45 graus. E aí sim você dá o flip, você soltando o stick, ele volta, a controladora se encarrega de voltar, fazer com que o drone fique em linha reta horizontal, no modo Horizon, tá certo? Se eu quiser, por exemplo, dar um roll, também eu consigo fazer isso, né, através do modo Horizon. Soltei o stick, o drone volta à sua condição inicial no modo estabilizado, tá? Em voo em linha reta horizontal, tá certo? Uma coisa que é muito importante lembrar, tá? No caso do modo Horizon, se por acaso você virar o drone de cabeça para baixo, você deixar o drone assim, upset, né? E você soltar, você deixar assim, vamos dizer assim, você conseguir deixar o drone de cabeça para baixo, não espere que a sua controladora vá desvirar o drone. Ela não vai desvirar, tá? Para poder ela desvirar o drone, você tem que estar comandando, terminando de dar o roll ou o flip, tá bom? Você tem que continuar comandando, porque se você deixar ela de ponta cabeça, ele vai continuar de ponta cabeça assim. E aí ele vai vir pro chão, tá certo? Então não esqueça, não deixe o drone ficar de ponta cabeça que no modo Horizon, que a controladora não vai corrigir esse flip aí, beleza? Uma coisa que é muito importante a gente lembrar também, tanto no modo Angle Mode quanto no modo Horizon, é que se você tá lá usando lá a manete do eu falo muito manete, pessoal, porque vem da aviação, me desculpem, tá? Manete, stick, throttle, né? Desse lado aqui, nesse caso aqui, é a mesma coisa, tá? Se eu, por exemplo, tô lá usando a manete lá, né? Durante, por exemplo, eu tô dando um flip, né? Eu estou dando um flip, por exemplo, no modo Horizon, e eu tirar o motor aqui, né, reduzir o motor. Ou então, por exemplo, eu estou voando no modo Stabilized, ou seja, no modo Angle, e eu reduzir, que a gente chama de capar, né, capar o motor, então tirar o motor, né, da idle, são tudo termos iguais. Se eu reduzir todo o motor, o drone, ele vai reduzir o motor para a quantidade de motor mínimo que está configurado na Betaflight, tá? Então, se a quantidade de motor mínimo que está configurado lá na Betaflight tiver, por exemplo, motor em idle, tiver, por exemplo, 1000 RPMs, ele vai girar 1000 RPMs. Ou então, se tiver, por exemplo, em zero, por exemplo, e eu colocar em idle, o motor, ele vai parar de girar. E aí o drone vai cair feito uma pedra. Isso é importante a gente lembrar, tá bom?
Então, se eu, em qualquer um desses dois modos, eu reduzir o motor e o drone, ele vai reduzir a RPM. Geralmente, pessoal, é em torno de 1000 RPMs que a gente deixa para poder o motor ficar girando em modo idle, tá? Ocorre que, se você reduzir demais, você reduzindo esse motor a 1000 RPMs, e você estiver, por exemplo, descendo, fazendo uma descendente rápida, os motores, o próprio vento relativo faz com que o motor pare de girar, tá? Pode fazer o motor, ou melhor, pode fazer o motor parar de girar. Então você tem que tomar cuidado nesse caso dessa pilotagem, tá? Bom, e agora a gente precisa já aprender os dois modos, agora a gente vai ter que falar o modo chamado de modo acro. O acro vem de acrobatics, tá? Ou modo de acrobacia. O modo acro, pessoal, é basicamente o modo, digamos assim, que você tem autoridade, entre aspas, você tem autoridade total sobre o drone, tá certo? Ou seja, se você, se você, por exemplo, você tá lá voando com um drone assim, e você colocar o stick um pouquinho pra frente, né? Colocar o stick um pouquinho pra frente e soltar o stick, ele continua assim. Se você colocar pra trás, ele vem pra trás e ele vai ficar na posição aonde você soltou o stick. Entendeu? Então, se por exemplo, eu vou fazer uma curva pra, eu quero que o drone tombe pra direita, vire um pouquinho pra direita. E é proporcional isso, tá, pessoal? Tudo que eu tô falando aqui é proporcional. Proporcional é o quê? Quanto maior a deflexão, maior vai ser o giro. Isso chama-se proporcional, tá? Um efeito proporcional. Então, se por exemplo, eu tô com o drone assim, e eu der um stick, por exemplo, pra esquerda, conforme eu vou virando aqui o stick, o drone vai virando, vai girando. E se eu soltar o stick, ou seja, deixar o stick na posição neutra, ele vai continuar naquele mesmo, naquela posição que você parou de deflexionar o stick. Se você continuar dando o stick até o batente, por exemplo, ele vai começar a girar, ele vai ficar girando, tá? Até que momento? Até o momento que você volte a soltar, você solte o stick, ou então você elimine aquele efeito de rotação. Como? Com o stick do lado oposto, tá ok? Para voltar a deixar o drone no modo retinho assim. É por isso que, pessoal, você vê que no modo stabilized, né? Ou seja, modo angle e o modo horizon, você vê o voo muito mais assim, digamos assim, mais fluido, mais esguio, um voo mais, digamos assim, digamos assim, entre aspas, de contemplação, né? Quando você quer fazer um voo mais tranquilo, mais de contemplação, você usa geralmente o modo stabilized ou o modo horizon, tá? Já no modo acro, você vê que assim, as manobras são muito mais cortadas, né? O drone tá assim, daqui a pouco ele vira assim e tal. Por quê? Porque, digamos, pensa no drone aqui, ó. Imagina como se você estivesse segurando o drone aqui embaixo, mas no stick, tá? Conforme você, o tanto que você colocar aqui, o drone vai permanecer naquela posição. E ele não vai sair daquela posição enquanto você não der comando contrário. Beleza, então, pessoal? É isso que a gente precisa entender no caso dos modos de voo aqui permitido, que você pode usar aqui no seu glorioso, no seu drone, tá certo? Entenderam então, pessoal, como é que a gente tem que entender? O modo acro é o modo, vamos dizer assim, entre aspas, mais, digamos, difícil, né? E tem muita gente que fala assim, no modo acro, o cara tem... Você tem que começar a voar no modo acro, você tem que começar, porque quando chegar... se não você acostumar no modo estabilizado, depois para você voar no modo acro... Pessoal, com todo respeito a todos os que falam outra coisa, outro método, né, de ensino, eu acho o seguinte, pessoal, você pode sim começar a voar no modo stabilized sem problemas, tá? Eu digo não somente por mim, mas por muitos outros que eu conheço que começaram do zero e hoje são, diferentemente de mim, por exemplo, que eu não tenho interesse de ficar fazendo aquelas manobras, eu não gosto de fazer manobras, tá? Eu não gosto nem drone, nem aeronave real, né? Então, para mim, eu sempre me baseei assim, você pode começar a voar no modo estabilizado, por quê?
Tem muita gente que compra o primeiro drone racer e aí não sabe dessa característica do drone racer, o drone cai, quebra e aí acaba se frustrando com essa classe de drone que é super legal, pessoal. E outra coisa que vocês têm que lembrar, que a gente precisa lembrar do seguinte sobre esse tema, é que geralmente quando a gente vai começar a voar drones, né, a gente não compra um drone racer, né? Geralmente a gente compra o quê? Compra um dronezinho desse aqui. E esse drone aqui, pessoal, ele sempre começa a voar no modo estabilizado, tá? Ele não tem outra opção. Ele é modo estabilizado e ponto final. Ele tem um giroscópio lá dentro e o giroscópio está sempre trabalhando para deixar o drone sempre voando no modo, né, estabilizado, né? Então, aí o cara começa nesse dronezinho, pode ter certeza. Eu estimo que 80% das pessoas começa começou pelo menos num dronezinho pequenininho ou nesse drone aqui, tá? Para depois chegar num drone desse aqui, tá? Então primeiro você aprende a voar no modo estabilizado, tá aqui, para depois você ir para cá, tá? Então, se caso você queira, você tem o seu drone racer ou você quer comprar o seu drone racer e você não está confortável para voar com drone racer, com drone no modo acro, por exemplo, não fique com vergonha, tá, pessoal? Isso eu quero deixar muito claro. Não fique com vergonha, tá? Não se sinta intimidado com isso, beleza? Afinal de contas, o drone é seu, você pagou, você faz com ele, voa com ele do jeito que você quiser e ponto final. Tá bom? E outro detalhe. Tem muito cara que se esquece de um detalhe importante. Cara que fala assim, mas tem que começar no modo acro, porque se não for no modo acro... Não vai dar certo, o cara vai fazer burrada, mas o cara voa DJI, voa Phantom, voa Midrone, voa X8, compra um Spark. Esses drones aí, pessoal, são todos modos estabilizados, tá? Então, o cara compra um desse e depois ele começa a voar drone racer, aí fala fica fazendo chacota com outros colegas, né, outros meninos aí que estão voando no modo stabilized nesse tipo de drone aqui. É uma bobeira isso, pessoal. Não precisa se preocupar com isso, tá? Não tô atacando absolutamente ninguém, não interessa a ninguém, mas eu tô apenas dizendo pra você que você quer comprar o seu drone racer, que você acha legal, que você acha bonito, que você quer, faça isso. Voe no modo estabilizado, tente, pelo menos tente fazer com que o seu voo flua e você comece a fazer aí, vai aumentando aí o step by step, você vai aumentando, incrementando o seu modo. Por exemplo, o próximo modo que nós vamos falar sobre o modo Air Mode, que é muito legal mesmo. Esse precisa um pouquinho mais de técnica, mas vai ficar bem fácil de falar para vocês. E também um próximo vídeo a gente vai falar sobre o modo Acro Trainer, tá? O modo Acro Trainer, se não me falha a memória, esse é o nome. Ele é ainda muito mais legal e é justamente para isso. É um modo que a controladora te ajudará a você fazer as suas acrobacias e tudo mais. Beleza, então, pessoal? Resumindo, então. Modo Stabilized, né? O drone, né? A controladora vai fazer com que o drone sempre volte à sua condição de voo horizontal. Tá certo? Soltou o stick. Você pode dar o full stick aqui pra frente, né? Full stick pra frente, o drone vai chegar a 45 graus e não vai passar disso. Beleza? Soltou o stick, ele volta à condição do voo horizontal. No modo Horizon, você dar o stick, você pode dar full stick, o drone vai dar o flip ou vai dar um roll. Porém, soltou o stick, ele volta à condição de voo horizontal, pela ajuda aqui da controladora. Tá certo? Então a controladora... um detalhe importantíssimo. No modo Horizon, você tem que tomar cuidado com curvas muito fechadas, tá? Isso já aconteceu comigo quando eu comecei a voar drone racer. Eu dava muito comando, aí às vezes sabe quando você quer dar aquela fechada na curva, você dá aquela fechada, daqui a pouco quando via o drone girava. Por quê? Tá no modo Horizon, tá? Então fique atento a isso. E finalizando, é o modo chamado de modo ou manual, ou então modo acro. E no modo acro, é aquele que você praticamente, pessoal, você pilota... O drone assim, você dá inputs no drone para você corrigir qual vai ser o sentido, o caminho, ou então
o pitch aqui, pitch up, né? Pitch up, pitch down aqui do drone. Tem algumas pessoas que falam que uma coisa muito interessante. No modo acro, é como se você tivesse, vamos supor assim, você tivesse aqui uma caneta, né? Ou então um bastão, e você estivesse pilotando ele aqui, né? Ou outras pessoas até falam uma coisa muito interessante. O modo acro é como se você fosse pegar duas bolas de tênis e tentar equilibrar uma em cima da outra, assim, apenas com um dedo aqui, que seria o polegar aqui, tá? É mais ou menos isso aí, tá? Mas é uma característica interessante aqui do modo acro do nosso drone racer, beleza? Bom, pessoal, então assim fica aqui o meu convite. No próximo vídeo sobre essa área teórica, nós vamos falar sobre então o modo Air Mode e o modo Acro Trainer, que é muito legal, vale a pena você conferir. Espero que tenha ajudado, viu, pessoal? Por favor, pessoal, dá um like aqui se você se ajudou, agregou alguma informação, se teve alguma informação a mais, por favor, dá um like aqui e se inscreva também, pessoal. Ajuda o canal a crescer cada vez mais. Curte drones, gosta do assunto, então se inscreva aqui na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo e a gente se vê no próximo vídeo.